Olá, pessoal. Um bom dia para vocês. Que vocês tenham tido uma ótima noite. Então, hoje nós vamos ler a 21ª reflexão do ano. Hoje é dia 21. Nós vamos ler a 21ª reflexão. Caiu aleatoriamente na lição 185. Não deveis a inquietação. Não deveis a inquietação, nem chances de ela se instalar. Quando uma se instala, atrai outras. Por isso, quem não vence uma, quase sempre acumula várias. Não é inquietação o simples pensar no que fazer, nas providências comuns, mas o que altera os nervos e impede de ver soluções para os problemas. Considere-se amparado por Deus, com bom encaminhamento de vida, em paz com todos e com tudo, e terá forças para vencer dificuldades e viver alegre. Quanto mais forte você é, menor a inquietação. A fé em Deus é constante calma da alma. Então é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa lição. Eu gostei muito. Que vocês tenham um bom dia. Fiquem com Deus. E até a próxima lição. Tchau, tchau.